Não, não, isso aqui é bonzinho. Vai fazer cabum, hein? Não, não, ali, né? Isso aqui é jornal ali. Joga ali que ali perto. Ali não, no jornal. Não, não é, porque eu não botei muito. Não, vai dar um estouro aqui. Evapora o gás, joga embaixo, na base. Ali naquele jornal ali, se jogar o jornal. Joga na base. Bota mais gasolina, já foi. Aí, agora já foi. Mas o ruim é o negócio ali do lado ali, cara. Jogar na base dela. Calma aí. Calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí, não. Calma aí. Joga do outro lado. Cuidado aí, Brasil, sai de perto. Calma aí, do outro lado. Calma aí, É porque tá frio, ela não tá evaporando tanto. Se tivesse calor, ela já tinha evaporado. Era melhor pegar agora um copo e sair jogando. Ah, bom, coquetel molotov. É. Ali, ó. Deixa eu jogar mais. Porra, cara. Pegou aqui, ó. Aí, ó. Pegou aqui também. Joga, ô Cláudio, pega a tampinha, enche a tampinha e joga. Porra. De longe. Volta não, pode jogar. Não, tá aqui, acontece, bota os copos e joga. É, não, aí essa tampinha aí já dá, tá bom desse tamanho. Essa tampinha aí já dá. Oi? Aí, você vê lá de cima. Nossa, você... Aí, Fábio, você tá com um fósforo ali? Vamos lá com isso. É porque o que acontece? Eu tirei do seu muito. Eu acho que agora, ó, você jogou aqui embaixo também? Aí, se jogar um copo, olha só. Eu tenho gasolina fora. Rapaz, esse bambu tá inteiro? Tá. Essa porra vai explodir igual o canhão. Ah, o Carlinhos falou pra botar bambu verde que estoura pra caralho. Tá. Não, mas se ele não tiver rachado, ele vai explodir, ele explode. Esse dia lá